é o nome de Jesus. Coloca o seu nome, você estiver, seja qual for objeto, seja qual for copo com água. Se você estiver enfermo agora, eu ordeno que essa enfermidade saia do seu corpo, em nome de Jesus. Agora ordeno, em nome de Jesus. Senhor Jesus, tem misericórdia do teu povo. Liberta-os agora desse monstro coronavírus. Se liberto desses sintomas agora. Ordeno que toda substância venenosa saia do seu corpo agora. Ordeno que o seu corpo repele toda a enfermidade. Repele. Vomita tudo em nome de Jesus. Vomita tudo em nome de Jesus. Saia todo o sintoma. Saia o coronavírus. Saia o HIV. Saia o medo. É o nome de Jesus. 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 Onde você estiver, o poder de Deus te alcança agora e te sara. Pois diz a palavra de Deus no livro de Salmo 107 que ele enviou a sua palavra e o sarou. Eu envio a palavra de cura para seu nome, Jesus. Se curado em nome de Jesus. Se liberto em nome de Jesus. Se são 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 em nome de Jesus. Nenhuma enfermidade. Não há que Jesus não possa curar. Porque a Bíblia diz no livro de Isaías, ele carregou consigo as nossas enfermidades. E diz a palavra de Deus, pelas pisaduras de Cristo estamos curados. Eu declaro para o seu corpo, declaro para a sua vida, que pelas pisaduras de Cristo Jesus, cessará de nome Jesus. Cessará de nome Jesus. Se liberta em nome de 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 Jesus. Oh God, thank you, Jesus. É o nome de Jesus. Você que está aí a assistir-me a dizer, homem de Deus, minha vida é derrota, derrota, derrota. Tudo é derrota. Nada está a andar, está tudo parado. Oh, a Bíblia diz, o Senhor é o nosso pastor e nada nos faltará. Ele nos guia em verdes pastos. Onde você estiver, em nome de Jesus, haja provisão em nome de Jesus. Haja provisão em nome de Jesus. Também diz a palavra de Deus que Jesus se tornou pobreza para que eu e você enriquecêssemos. Quer dizer, por causa da morte e ressurreição de Cristo, a prosperidade é nossa porção. Se próspero em nome de Jesus. Se próspero. Prosperidade em teu negócio. Prosperidade profissional. Prosperidade na tua vida. Prosperidade em nome de Jesus. Se próspero em nome de Jesus. Se próspero em nome de Jesus. Se próspero em nome de Jesus. Por causa de Cristo. Se próspero em nome de Jesus. Por causa de Cristo. Se liberta em nome de Jesus. Por causa de Cristo, se sara em nome de Jesus. É o nome de Jesus. É o nome de Jesus. É o nome de Jesus. Se salva em nome de Jesus. Se liberte dos vícios. Se liberte deste medo. Se liberte agora. Declara o seu corpo, o seu espírito, a sua alma, o seu coração. São em nome de Jesus. São em nome de Jesus. É o nome de Jesus. Amém. Amém. E amém. Meu querido amado irmão, onde você estiver, é hora de você levantar e exercitar a tua fé. Porque se Deus diz sim, ninguém diz não. É sim a tua cura, sim a tua bênção, sim a tua libertação, sim o teu casamento. Em nome de Jesus, todo espírito diabólico, da idolatria, espírito de vício, espírito de divórcio,
espírito que causa problemas maritais, esterilidade, em nome de Jesus, ordeno que saia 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 em nome de Jesus, declaro ser liberto em nome de Jesus, ser liberto desse marido da noite, ser liberto desta mulher da noite, ser liberto desse espírito que vem te dar de comer e dormir consigo à noite, ser liberto do espírito devorador, ser liberto em nome de Jesus, ser liberto em nome de Jesus, ser liberto em nome de Jesus, ser liberto em nome de Jesus. Coloca a mão direita onde você sente a dor e receba a tua cura, pois diz a palavra de Deus que a mão direita de Deus é poder. Holy Ghost, pow, in the name of Jesus. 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 I say, be healed in the name of Jesus. Be saved in the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Be delivered in the name of Jesus. Be blessed in the name of Jesus Christ. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Eu tenho a certeza mais que absoluta que você está salvo. E você, creia e tudo te vai bem. Em nome de Jesus.